Olá pessoal, meio-dia e 55 agora, estamos ao vivo com as principais notícias do dia e desse final de semana. A gente começa a semana com a notícia de que a pandemia do novo coronavírus no Brasil segue descontrolada. Até as 8 horas da manhã de hoje, o número de mortes é de 94.145. Os casos positivos confirmados somam 2.733.735. E o sétimo ministro do governo Bolsonaro, Braga Neto, da Casa Civil, está com Covid-19. Segundo a assessoria da pasta, ele está assintomático, passa bem e ficará em isolamento até novo teste e avaliação médica. E a situação do Brasil foi avaliada hoje pela Organização Mundial da Saúde. Mike Ryan, diretor de operações da OMS, disse que o Brasil ainda é motivo de grande preocupação e que é preciso acabar com a transmissão comunitária. O caminho para isso, de acordo com Ryan, seria, abre aspas, uma parceria forte entre governo federal, estadual e comunidades. O diretor-geral da organização alertou que a comunidade científica não pode esperar que as vacinas em testes sejam a bala de prata que vai acabar com a pandemia. Vamos ouvir. A gente está com um probleminha. Daqui a pouquinho a gente roda esse vídeo da A OMS. number of vaccines Vocês me are now avisam? in phase 3 clinical trials, and we all hope to have a number of effective vaccines that can help prevent people from infection. However, there is no silver bullet at the moment, and there might never be. Essas últimas imagens que vocês viram são da Alemanha, onde o movimento neonazista reuniu pelo menos 10 mil pessoas numa manifestação contra as medidas de combate à pandemia do novo coronavírus. Com o slogan "O fim da pandemia, dia da liberdade", uma referência inclusive a um filme de propaganda de Hitler, a marcha percorreu as ruas de Berlim. Os manifestantes também chamaram a pandemia de Covid-19 de teoria da conspiração. Vamos dar uma olhada melhor nessas imagens. E o Facebook acatou a decisão de Alexandre de Moraes e suspendeu contas de investigados brasileiros no exterior. Depois que a rede anunciou que ia recorrer da decisão, o ministro do Supremo Tribunal Federal aumentou o valor diário da multa e o Facebook acabou retirando as contas. Os titulares são alvo de inquérito que apura ameaças ao STF e divulgação de fake news. Uma última notícia: a Procuradoria-Geral da República recorreu contra a prisão domiciliar de Fabrício Queiroz. A PGR argumenta que a prisão do ex-assessor de Flávio Bolsonaro é legal e deve ser restabelecida. O pedido também cita a esposa de Queiroz, Márcia Aguiar. Bom, a análise dessas notícias você acompanha às 3 horas da tarde, ao vivo, no Bom para Todos. Hoje tem participação de Fernando Horta, historiador, também de Letícia Salorenzo, linguista e jornalista, e do Fundo Brasil de Direitos Humanos. Então eu te espero às 3 horas da tarde. Até lá. Thank you.